Fala aí, moçadinha, beleza? Então, galerinha, tá aí o vídeo da Tainha Única. Vim pegar pela segunda vez aqui a bicha, porque acabei extraviando o vídeo que eu tinha feito dela. Eu já tinha pegado ela, daí acabou. Eu acabo excluindo os lixos, né, que sobra das gravações, e acabou o vídeo da Tainha eu perdendo também, né? Daí vim pegar ela aqui de novo pra fazer o vídeo aí, para deixar registrado então para vocês. Tainha Única, 2,982 kg, 418 de dinheiro. XP, eu tô usando um equipamento forte aqui, né? Então não vai contar muito. Vou guardar e vou mostrar o esquema. O lugar, o mesmo aqui da Holanda, que eu tô pescando sempre. O paraíso urbano. Tô pescando aqui no dia de noite, a partir das 21 horas, que é bom para pegar esse peixe também à noite, né? Mas vocês podem pegar ele aqui nessa parte de pico da manhã também, é bem bom no dia parcialmente nublado. Então esse resto de noite aqui, com essa início aqui de depois das 21 horas, show de bola para pegar esse peixe aqui. O lugar, pessoal, o esquema que vocês vão usar, vou mostrar aqui no meu inventário. Eu estou usando aqui uma Mega Chubber, né, 400, bem forte, não precisa tanto, né? Mas o anzol que eu estou usando aqui para pegar ela, anzol 1/0, de 1/0 até 3/0 pega. O camarão como isca para pegar única. Então, quem quiser vir pegar única desse peixe, traz o camarão que não vai ter erro, vocês vão pegar com certeza. Tanto ela, quanto aproveitando já mostrando aqui, né? Tanto ela quanto essa solha das pedra única com camarão é show de bola para pegar ela. Peguei uma agora há pouco também, né? Então, o lugar é ali, ó, pessoal. Chegou no lago, tem aquelas três torres eólicas lá, ó, três torres. Vocês vão jogar, pode jogar além dos 75 metros aqui, ó. Pode jogar lá 80 metros. Além dos 75 metros, bem show de bola aí para pegar esse peixe. Beleza, pessoal? Joga lá, espera o peixe morder. Tá lá 84, vamos deixar aqui com 80 aqui, ó. E deixa lá e espera o peixe morder. Uma outra opção que tem também é pescar com esse equipamento que eu estou pescando aqui, ó, que é a Jigwinder 270, colher estreita 1/0, a preta pega também esse peixe. Então, para quem quiser pegar ela na artificial, stop and go, devagar aqui, que se for o momento do peixe, ele vai mordendo a isca com certeza. Beleza, moçada? Então é isso, mais um videozinho aí para vocês aí da Tainha Única. Espero que vocês gostem, espero que vocês venham e peguem o peixe, né? E vou deixar um grande abraço a todos, fiquem todos com Deus então, e até mais.